E aí galera, hoje eu vou fazer mais um vídeo. E esse vídeo vai ser um pouco diferente, a ver se é um vídeo de jogo. Com certeza vocês vão ver por causa do título, né? Mas tá bom. O vídeo hoje vai ser ensinando a como gravar vídeos só com o som do jogo e sem o ruído de trás. Mas não vai ser com o aplicativo de gravar vídeo e tal. Vai ser uma coisa muito diferente. Aqui, antes de começar o tutorial, eu falo duas coisas. A primeira é que esse vídeo eu vou colocar sempre nos vídeos dos mods Fortnite Fun que eu gravar. Eu vou colocar na descrição aqui um vídeo ensinando como fazer vídeos só com som do jogo. Aí eu vou colocar o link lá do vídeo. Aí, outra coisa é que enquanto eu estiver gravando esse vídeo, não vou falar nada. Que vocês estiverem ouvindo essa voz minha, essa voz, ela só aparece quando eu gravo algum áudio. Ela fica desse jeito como eu gravo um áudio ou gravo algum vídeo falando, né? Mas então é por isso que eu não vou falar enquanto eu gravo. Fica aí com o vídeo. Vocês vão em configurações e vão aqui, ó, recursos avançados. Quando você vier aqui, esse Game Launcher vai estar desativado e você ativa ele. Aí vai aparecer essa mensagem. Como eu já tenho, eu não vou adicionar de novo, então eu vou cancelar. Aqui, ó, Game Launcher. Agora é simples. Você entra em qualquer jogo. Tem essa bolinha laranja aqui em cima dessa, embaixo, em cima dessa bolinha azul. Eu vou clicar nela. Tá vendo essa engrenagem aqui? Eu vou desenhar para vocês verem. Esse daqui, ó. Vocês clicam nela. Vocês vão aqui em gravar vídeos. Aí quando vocês vierem aqui, a opção de microfone vai estar ativada. Aí vocês ativam a opção de jogo. Aí pronto. Vocês vão conseguir gravar os seus vídeos em paz. E só aparecer o som do jogo. Agora, como gravar os vídeos? Ao invés de você entrar em qualquer aplicativo de gravar vídeos, você vem aqui, ainda nessa bolinha laranja, e vai estar aqui, ó, essa câmera escrita REC, embaixo vai estar escrito gravar. Vocês clicam nela e pronto, vai começar a gravar e só vai aparecer o som do jogo. Aí, caso vocês tiverem dúvida como vocês gravaram o vídeo aqui, para vocês terminar de gravar, vai aparecer uma mensagem com essa mesma bolinha, só que no lado dela vai estar 11 minutos. Aí você clica nela, aí vai parar de gravar. E sim, eu tô abaixando o Versus Spinner dublado com fundo de fundo. E sim, isso é um spoiler para outro vídeo que vai vir ainda hoje, só que vai ser um vídeo que eu vou gravar amanhã, na verdade, porque vai demorar muito para baixar aí, sabe, né? E eu tenho outro mod Fortnite Fun que aqui no meu celular que já tá baixado, mas eu não vou dar spoiler porque tá bem bom, tá bem bom gravar amanhã. Então eu vou ver se ele é bom pra depois eu gravar. E aqui eu ia falar que não ia enquanto o vídeo eu não ia falar nada porque minha voz tá desse jeito. Mas pelo menos você já sabe que minha voz não é desse jeito. Eu só fico desse jeito porque eu gravo como eu gravo um áudio pra mim no WhatsApp e como eu gravo algum vídeo falando. Outra coisa também é que
Vocês querem que eu continue gravando mod Five Nights Funky só com o controle do Hitbox? Ou com o controle que eu uso? Que vocês veem nos vídeos quando eu tô usando. Aquele controle lá que quando você abaixa o mod Five Nights Funky, ele já vem, né? Pra você jogar. Mas é que vai. Eu ainda não sei colocar votação, então eu vou falar logo aqui, né? Vocês querem ou não querem eu fazendo esses vídeos só que com o controle do Hitbox. Se vocês quiserem que eu grave esses vídeos mod Final Funk só que com o controle do Hitbox, só escrever aqui. A gente queremos que você grave. Não, vai ser tipo assim, ó. Queremos que você grave todos os seus vídeos de mod de Fortnite Funk que você gravar a partir de hoje com o controle do Hitbox. Aí quando você. Aí vai ser assim. Aí eu vou dando coração e dando like. E sim, vai ter a votação do controle do Hitbox e com o controle que eu uso e que esse nome. Eu vou sair aqui. E o vídeo vai ficando por aqui. Fico com Deus. Na verdade eu não sei qual era. Vou acabar. Fique com Deus e tchau.